bateres com os pés. Mas Paula, eu grito por causa do mundo e bato com os pés por causa da aplicação. Mas temos que aceitar as coisas como são e os humanos não podem ter aplicações porque não são máquinas, são humanos. Não vais tocar em DVD, não vais tocar em disco duro e não vais tocar em mais nada. Para de gritar, vou parar o carro e vou te dar um murro. Vai presso porque destruis no carro. Mas o Lucas está sempre aos pés e aos gritos. Oh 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 G.O. Lucas, como te atreves a gritar e bater com os pés incomodas as pessoas? Mas Paula, eu grito por causa do mundo e bato com os pés por causa da aplicação. Mas temos que aceitar as coisas como são e os humanos não podem ter aplicações porque não são máquinas, são humanos, não são máquinas e já te disse isso no carro, isso mesmo, vais ficar de castigo, um quintilhão de anos chora.